praia desse ano do Sesc Verão, com a temática Qual Esporte Que Te Move, é justamente estimular a população e a comunidade e sensibilizá-los para a prática esportiva. As 33 unidades do Sesc, cada uma com a sua peculiaridade, né? Está trazendo uma modalidade olímpica ou mais até, depende da temática abordada, né? Eu acho que vai ser super importante, principalmente por conta das Olimpíadas, né? Eu acho que mexe com a população, eu acho que são esportes que às vezes o brasileiro não conhece muito bem. Esse ano aqui em Taubaté a gente vai ter a questão aí dos cavalos, né, que vai ser, acho que, muito interessante. Acho que a população vai ficar impressionada aí com o tamanho aí dos animais, com a demonstração. Mas o hipismo, assim, foi inusitado. Foi algo, assim, que a gente espera que dê bastante resultado, né? Porque é muito atraente, principalmente aqui no interior, né? Tem sempre uma ou duas patas longe do chão e o cavalo se morde ao passo. Faz um alto, Maria. Reparem que para recuar, o cavalo não anda em quatro tempos. Ele mexe duas, duas, duas e duas. O Sesc marca um golaço com isso, porque mostra, além do nosso esporte, o esporte sobre o cavalo, as modalidades equestres, também um pouco de cada esporte que vai acontecer na Olimpíada. A pergunta, qual esporte que te move, me emocionou aqui no início, porque a mim, com certeza, é o cavalo. Mas claro que durante as Olimpíadas eu não vou perder a prova dos 100 metros rasos no atletismo, eu não vou perder o time de vôlei do Brasil masculino e feminino, tanto de quadra quanto de areia, porque são esportes que eu adoro torcer. Para eu aprender a torcer, eu preciso conhecer a regra. O importante é explicar a regra para quem está vendo o hipismo, e aí a gente vai ter muita gente assistindo, sem dúvida, torcendo bastante. Na verdade, eu não sou amazona profissional, eu sou amadora, porque minha profissão, eu sou cirurgiã dentista, na verdade, e tenho o hipismo, o salto, como um hobby. A minha filha, na verdade, ela tinha 5 anos, começou fazendo aulinha, e eu achei muito interessante, sempre gostei de animal, e resolvi começar a montar. E hoje amo o que eu faço. Sem tempo de elevação. Vou esperar aqui o final do trabalho de trono. Sem dúvida nenhuma, para a gente fazer um bom percurso, né, um bom salto, a gente precisa da colaboração do nosso amigo, que é o cavalo. Então, quando a gente está fazendo hipismo, a gente fala que somos um conjunto, né, o cavalo e o cavaleiro, o cavalo e a amazona. Então, essa interação, sem dúvida nenhuma, é fundamental para que tudo dê certo, do começo ao fim do seu trajeto, do seu percurso de salto. Cristiane, agora. Isso. A relação com o cavalo, para mim, ela é espetacular. O homem sem o cavalo não teria conseguido todo esse desenvolvimento, não teria ocupado todo o planeta. Então, acredito que essa relação, quando o homem subiu no cavalo, ele se transformou de um pequeno mamífero com poucas defesas numa pessoa capaz de mudar a história do planeta. Sem dúvida nenhuma, é uma atividade física que aparentemente parece que quem está fazendo a força é o cavalo, mas nós que estamos em cima da sela estamos também perdendo muita energia, fazendo bastante atividade física, e isso é muito bom para a saúde, quer não, né? Quer queira, quer não, a gente está fazendo uma atividade física. A sela é um banco de escola. O cavaleiro, ele começa a se mostrar mais observador que a média, mais atenção que a média, mais foco que a média. Ele tem que ficar durante pelo menos 20 minutos num dia de competição, literalmente focado em decorar o percurso, controlar seu cavalo, controlar sua própria emoção e tentar ser mais rápido que o segundo colocado. Isso é bem difícil, isso requer anos de treinamento. Pessoas com déficit de atenção, pessoas com dificuldade na escola, melhoram absurdamente, e principalmente a sua relação com os bichos e com as outras pessoas. É a válvula de escape de qualquer estresse, de qualquer coisa, tanto que tem também uma modalidade de ecoterapia para as crianças que são especiais, que fazem também com a finalidade já terapêutica mesmo do hipismo, né, da ecoterapia. Sem dúvida foi, assim, muito prazeroso para mim e para todos nós que estamos aqui. As pessoas se interessaram bastante, porque é um esporte que não é tão divulgado, tão conhecido no Brasil, porque é um esporte elitizado, porque cavalo, infelizmente, é caro manter um cavalo, ração, feno, baia, tratador.
Então é um esporte elitizado e a gente poder vir aqui num lugar aberto, né, que o SESC promoveu, e divulgar um pouquinho da nossa modalidade, né, que é o hipismo, foi muito prazeroso, eu adorei, foi uma experiência incrível. Sim, a divulgação é importante. Nós já tivemos épocas no Brasil em que o hipismo era muito mais bem divulgado, mas depois das medalhas de 96 e 2000 da equipe brasileira e com a medalha em 2004 do Rodrigo Pessoa, hoje o esporte atrai bastante atenção. Nós temos bons índices de audiência. Toda a doma é feito 80% do trote em trote elevado. Veja, esse cavalo se expressa bem com as orelhas, ó. Ele olhou para frente, viu a plateia. Tá excelente o galope agora, ó. Ela pegou um cavalo com probleminha e já resolveu, gente. E vocês não viram nada. Não viram nada. Ela corrigiu só com abrir e fechar os dedos, com uma mexidinha. Mas o que é super importante é levar o hipismo para o interior do Brasil, para que não sejam só aquelas provas comuns às raças, como prova de tambor, provas de agilidade dos cavalos, e sim os esportes olímpicos, as modalidades olímpicas, para que a gente mostre, para que a gente tire aí da obscuridade grandes talentos que o Brasil tem.